busting You get it? If you don't get it, forget about it. God have mercy upon us. Viewers, apologize. I'll continue. Like I could have killed a lot of people. Solteira, a gente acabou de voltar, você quer o quê? Eu sabia, velho. Bem que meu avô falou. A gente nunca pode comprar o carro que a gente vendeu. Porque sempre vem com defeito, mas porém mais rodada. God have mercy upon us. You get it?